Ai, nós nunca vamos chegar nesse atalho. Chatice, eu já tô com tanta sede. Você precisa beber a água toda, mano. Ai, Bruca, eu não aguento mais ficar andando. Mas o que é isso? Priscila! Vem aqui, corre! Eu encontrei esse livro aqui. Cuidado, pega ele. Vamos. Aqui tá dizendo que um monstro entrou, um passarinho assim. Um monstro há 10 anos atrás. É uma condenada. Uma É condenada. aqui pertinho. Vamos? Mas no qual? Vamos Já correndo. estamos chegando. Eu acho que Tá mostrando que tá pela aqui. Procura nessa árvore. Tá pela aqui, né? O que é isso? Não sei. Será que eu Tira. posso? Eu acho que isso aqui é coisa que o monstro se trancou. Mas eu não sei o nome do monstro. Deixa eu ver aqui. Abum. Não, é Eli, sua burra. Eli. Eli. Deixa eu ver. Então vamos fazer tipo uma condenada pela aqui, pra ver se nós achamos. É um ritual, mas tem que fazer um círculo, um X de meio. Eu acho que tá esse pássaro. Vai, faz aí. Vamos. Faz aí, pega um pau e faz. Bora fazer. Fazer um pequeno. Pronto, agora vamos botar ele no meio. Coloca. Bora agora ficar aqui e fazer nada. Tem que falar ele 3 vezes, bora. Tá bom. Eli. Não aconteceu nada. Cadê o pássaro? O pássaro sumiu. Vamos procurar, né? E agora? Será que o monstro saiu? Está escondido pela aqui? Ah, não aconteceu nada. Vamos embora, seguir nosso caminho reto. Vamos Ai. andar, né? Tô sentindo alguma coisa assim no meu coração. Tá alguma coisa me seguindo, né? Eu não sei. Olha pra trás, né, minha filha? Eu já olhei pra todo canto. Não achei nada. Nada. Já olhei pra trás, pra frente, pro lado. Ali no Pro pé, outro ali, lado. Esse pássaro tá fazendo nós de doida.